Olha o que tá chegando. Mentira. E é o seu celular, não é o meu, eu só botei a minha foto. Mano. Eu juro. Oxi. E daí? Oi. Qual que é o problema? Não posso beijar mais ele? E aí, daí? Se assim, como ele é meu amigo, tipo, eu acho que você deveria dar mais valor pra ele. E eu não acho legal que você dá muita mancada com ele, entendeu? Merece coisa melhor, sabe? Tipo, alguém parecida comigo. Tá, então vem pra Londrina e fica por lá. De verdade, gente. Na boa. Eu nem sei como que eu tô chegando pra ele falar isso. Ô, Vi! Ei, deixa eu perguntar, você tá falando com a Stephanie? Não, tô... Não, você tá falando com ela todo dia? Você tá conversando com ela? Hoje, tá doida? Como não, assim? Só tô perguntando, tá conversando com ela? Não. E você não tá me falando? Não. Não mente. Uai, você quer ver meu celular? Não, Vitor, para, chega. Você tem certeza? Eu também não, você tem certeza. Eu te mostro. Então me mostra. Porque... Última mensagem. 6/3/2023. Você não apagou, não, né? Foi, tipo, as conversas. Ah, capaz. 6, hoje é dia 20. Foi nesse mês. Que dia estava conversando? Foi outra coisa. Foi aquela vez que ela me ligou ainda. De vídeo, e a gente tava lá na Júlia. Foi isso? Você não tá mentindo pra mim, não. Você não tá apagando mensagem com ela, não, né? Ah, pra que eu vou mentir pra você? Não, eu só tô falando. Só tô... Todo tempo eu deixo meu celular solto pra todo canto da casa. Você não, tá bom. Porque ela acabou de me ligar, falando um monte de merda ela de novo. Aham. Uhum. Saiu daqui? O quê? Por isso você saiu daqui? É, por isso eu fui pra lá. Falando merda o quê? Enfim, não, deixa eu sentar aqui, pelo amor de Deus. Ela me ligou falando que... Meio que me ameaçando porque a gente tinha se beijado, entendeu? Hoje? É, hoje mesmo. Na surtada? Sua amiga. Ela falou. Mano, mas, tipo assim, tudo bem. Tem vezes que eu até defendo, entre aspas, lá dela, pelo fato de amizade. Tipo, tá, ela é minha amiga e tudo mais. Ela quer cuidar de você, mas eu acho que isso... É, mano, só que... As coisas que ela tá falando ela não tá batendo, assim. É, só que isso aí já é demais, tipo, ela surtar porque eu beijei você, não tem nada a ver. Não, só que ela falou umas coisas, tipo assim, se ela não cuidar, ela cuida. Poxa. É. E ela tava falando que tava conversando com você todo dia. Ela tava sabendo. É, e eu tava fazendo um monte de merda pra você. E eu não te merecia. Fala pra ela mandar print. Te mandar print. Tá louco? Eu não converso com ela. Tipo, mostrei que a última ligação foi. Não, tá bom, acredito. Ela tá fazendo isso, porque, tipo assim, a Stephanie, não sei se ela tem algum sentimento por mim, alguma coisa. E, tipo assim, que e ela também... Tá que sentimento, e ela tá tentando meio que brecar eu e você. Mas, tipo, mano, faz tempo, desde o ano passado, isso, cara. E ela tá... Resolve isso! Era pra você ter resolvido mais tempo. Resolvido o que você quer que eu faça? Não sei, faz o que você quiser, só resolve. Eu não quero fazer nada, só não converso com ela. Por que ela tá falando que tá conversando com você? Ah, que ela deve ter algum distúrbio na cabeça, né? É possível? É bem cara dela. Então, eu não tô conversando com ela. Os moleques sabem, eu conto tudo pros moleques. Vitor. Ó, Vitor. Te dou 100 pra você falar a verdade. Você é o melhor amigo dele, você deve saber. Ele não. Nossa, você zaralhou, velho. Você zaralhou, de verdade. Tô brincando, pode perguntar de verdade. Que? Eles têm tudo a senha no celular. Vai me dar 100 reais, fala a verdade. É? Ele não fala com ela. Pronto, dá 100 reais. É verdade, agora me dá. Não, fala assim, todo mundo fala, né? Não é mentira, não adianta você querer... cobertar a Letícia porque você é amiga dela também. Mano, ele querendo me cobertar porque ele é meu amigo. Mano, mas tipo. Gente. Ele tá ligando. Aí você tá ligando. Ele tá ligando. Por que? Quem é essa? Tá falando o quê de novo, velho? Pelo amor de Deus. Que ela vai falar. Oi, Sté. Por que você tem que conversar com ela? Tudo bem? Que sorrisinho besta na cara. Tô bem, e você? Tô bem. Que bom, então. Aleluia. Tá vendo? Aleluia, apareceu, filho. É. O que foi? Você, como é que você tá? Eu liguei pra Letícia, não pra você. É, mas ele tá comigo, meu amor. Nossa. Oxi. Ah, entendi. Que isso, mas precisa dar uma patada. Hã? Eu não te mandei ontem a foto. Ela já ligou. Quê? Foto que você me mandou ontem? Não. É, tipo, deu uma foto, uma bombinha lá no Insta. Porque você vai ver, você vai gostar. Ah, tá. E aí, Vini? Não... Peraí, deixa eu mutar aqui rapidinho aqui, porque tá um vento aqui, eu acho que vou ter que mudar de lugar. E aí, Vini? Não tem nada de bom. Mesmo. Ué? Você mandou um foguinho pra ela? Vinícius? Mano, você mente muito. Você tá mentindo? Não, você tá mentindo na minha cara. Nela, você vai acreditar nela. Ué, ela tá falando. Mostra aí no Insta, então. Manda print, fala pra ela mandar print.
É, tava muito vento, aí eu mudei de lugar. Ah, entendi. Você respondeu a foto, você respondeu a foto com foguinho. Que foto? A que eu te mandei. Você tá ficando louca, Stephanie? Você respondeu com foguinho, Vini. Que foguinho, velho? Eu não vejo você. Eu sei, aquele foguinho de chuva. Ah, tá, sei. Como é que era a foto? Só pra me relembrar. A foto era eu tomando sol, não, né? Eu tava pegando um bronze. Que? Ah, meu Deus, mano, do céu, vai, Vitor, vai. Para, né, Júlia, para, tá bom mesmo. Nossa, quarta do mês de janeiro, foi a última vez que a gente conversou. Você deve ter apagado, né, porque aqui no meu tem a de ontem. Ah, não. Ah, então manda o print aí, qualquer coisa. Tudo bom, Vini, pode ligar, véi. Nossa, véi, gostei. Nossa, vocês zaralhou, hein. Nossa, véi. Vem logo! E ele ainda tá conversando com ela! E ele ainda tá conversando com ela! Você tá conversando com ela ainda? Você tava conversando com ela ainda? Ele é meu amigo! Ele é seu amigo? Então por que vocês não ficam junto? Uai, quando voltar aí, quem sabe? Ué, cara! Ué? Agora não tá! Tô longe! Ué, você não queria falar com ela? Você não queria... O que você vai contar, Letícia? O que você tá falando, Stephanie? Meu Deus, o que você tá falando? Fala! Tô falando que com você perto ele fica diferente. Tipo assim, ele não é ele mesmo, entendeu? Ah, entendi. Você é perfeita, né? Ah, eu sou. Tá bom, tchau. Beijos. Beijinhos de luz, meu amor. Nossa, vem se zaralhou. Juro por Deus, aí. Na boa, mano. Nossa, velho, que ódio.